Oi, gente, eu sou a Gabi e eu vim aqui gravar mais um vídeo pra vocês. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e compartilha com seus amigos. Se você gosta desse tipo de vídeo, e comenta aí se vocês querem mais, que eu fale mais sobre livros. E hoje eu vim falar sobre Um Girassol na Janela, que é de Ganymedes José. É um livro muito legal e vocês vão gostar muito. Eu vim aqui dar um resumo, mas se vocês quiserem ler, vocês podem procurar na internet, comprar. Então vamos começar. Vai, vai ficar passando aqui. Eu vou começar a falar sobre o livro. Esse livro fala sobre uma menina. O nome dela é Vivinha. Ela perdeu a mãe e a avó, que morreram. E ela foi morar na casa dos vizinhos. E ela tinha muita intimidade com aqueles vizinhos. E ela chamava eles de tios, mas não eram parentes dela. Daí, ela estava muito feliz lá. E ela era daquelas que inventava várias histórias. Ela inventava a Santa Arena, a Julianta ajudando as pessoas a vencerem. Aí, a casa dela recebe uma ligação, que era o pai dela, que estava fazendo estava estudando na Europa por 4 anos. E o pai dela tinha chegado de viagem. Lembrando que o pai dela era médico. E ele liga para casa lá, falando. E um dos tios dela, dos tios, entre aspas, atendeu o telefone e ficou surpreso. Era Dr. Camargo ligando, querendo que a filha fosse morar com ele. Ela ficou muito decepcionada quando recebeu essa notícia. Então, ela arrumou as coisas dela, porque ela já sabia que tinha que ir, muito triste, todo mundo. A casa ficou muito silenciosa, porque sabia que ela tinha muita saudade dela. E daí eles foram. Quando ela chegou na casa do pai dela, ela ficou surpresa. Era uma casa muito linda, o bairro era lindo. Ela começou a conhecer a casa, só que aquela casa era sem graça, sabe? As paredes todas brancas, sem cor, sem vida. E daí, ela se sentia sozinha. O pai dela decidiu colocar ela numa escola boa, pra ela poder estudar. E daí ela viu um menino no farol e ela decidiu comprar doces. E daí ela viu muita amiga desse menino. E então, ela vai pra uma doceria e ela conhece uma mulher lá. E ela convida pra trabalhar na casa dela. Ela apresenta ela pro pai e concorda. Aí foi passando os anos. E daí o Dr. Camargo se apaixona por Ana Clara, que é a empregada que ela apresentou pro pai. E daí eles... Vivinha e Dr. Camargo, eles vão viajar e eles acabam sendo assaltados e foram baleados e foram parar no hospital. Mas ficou tudo bem. E naquele mesmo momento, o Dr. Camargo pediu Ana Clara em casamento e daí ela aceita. Só que daí é onde tudo acontece. Ela descobre que ela é adotada e que a biológica mãe que morreu não era mãe verdadeira, era mãe biológica. E descobre que Ana Clara é a verdadeira mãe dela. E descobre também que antes dela ser ir para adoção, a mãe dela ficou viúva e era pobre. E ela estava doente e não tinha condições de cuidar. Então, dá para adoção. E aí? Vocês gostaram? Por que vocês não procuram? Nossa, eu tô passando aqui atrás. Quem que passou aí atrás? O rabo, você tá... Eu tô assim, passando aqui. Você tá falando... Ai, ai. E aí, vocês gostaram dessa história? Se gostaram, vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e até o próximo vídeo. Tchau, gente!